congelava no campo. De Edson, que brilhou. Opa! Sozinho, hein? Atacou a labirintite. O Pablo caiu, já se levantou. Eita, olha lá, a família Costa vem descer para fazer o toque. Rafael! Para dentro do dragão. Seu campo de defesa. Então partiu a bola para o campo de ataque. Bola tá viva ainda. Família Costa já consegue a recuperação para pintar o golaço! Gol! Vigilado! E que golaço da família Costa! Um golaço convoca geral e vai para o abraço. Vigilato manda o chutão. Mandou uma bomba pro gol e falou: "Eu tô virado, imagina se não tivesse, Michel". Porque esse daí. É o Kennedy. O cara que é personal, olha como é que ele assiste o jogo, já se alongando. Então, esse é o caso do Rony. Ele assiste o jogo no alongamento. Alongando. Então, esse é o caso do Rony. Ele assiste o jogo no alongamento. Grande Ronão de salto na Big Soccer. É, ele tem a escolinha Big Soccer da família Costa. Olha lá, pra fazer o gol, João Avelino. Dominou pra deixar o dele, bateu! Gol da família Dias! O menino é diferenciado! João Avelino, camisa número 7, empata o jogo! Hein? Desobediente, solta a bola. Família Dias para pintar o gol da virada. Tentou fazer o chute, a bola foi para fora. Um oferecimento: Rede de Drogarias Nobre Popular, medicamentos, polivitamínicos, leites, fraldas, tudo com o menor preço da região. É a Rede de Drogarias Nobre Popular, saúde em menor preço. No sorriso perfeito. Toque de bola vai sendo feito pela família Dias no campo de defesa. Então não tem coisa melhor do que você estar jogando bola com quem você gosta no chute de longe para pintar o gol! Gol! Da família Costa! Camisa número 11, Lucas Muniz. Faz o segundo gol. O autor do gol. Inversão de Lucas Avenino, lá pela ponta direita, já buscando. Vai fazer o chute rasteiro. Kennedy. Família Dias para empatar o jogo. Kennedy. Kennedy, camisa número 9. E já vem descendo de novo a equipe. Solta a bola baiana para Kennedy de novo. Quem sabe agora para fazer o gol? Ele fez o cruzamento, vim infiltrando por ali na marcação. Olha. O time da família Dias vai fazer o chute de longe baiano nas mãos do goleiro Beto. É o Marcelo Dias. Tá ali, organizando, montando a tática. Michel, Diga, Edson. o Celso tá passando mal lá do outro lado, o Avelino tá caindo nas costas dele lá. Será que o Celso vai aguentar segurar esse rojão? Michel, olha o trio de defesa da família Costa. Ricardo, Nenê e Celso. Essa defesa aí, será que aguenta? Ah, é um trio
O trio de ferro da família Costa. O oferecimento Estilo Esportes. Fardamentos esportivos com qualidade é na Estilo Esportes. Olha o toque de cabeça do camisa número 9 da família Costa. O Rorró, que estava ali, fez o toque de cabeça nas mãos do goleiro Márcio. Olha o garotinho que está correndo na Costa do Celso. O Celso dá para ser avô dele. É, vai ser difícil, vai ter parada dura. O Celso ali é o Ader, número 13. Toda hora encostando no Celso. Olha de novo, olha lá, Celso contra ele. É, vai ter. Ó, o Celso. Vai brincando com a experiência do Celso. Conseguiu fazer o domínio por ali. João Avelino. Kennedy, João Avelino, que está sendo uma das referências no jogo da família Dias. Um abraço para a família Dias, família Costa, o pessoal lá de Salto. Beleza. Volta a bola com o Celso. Olha o Celso aí no domínio. Opa, Celso, não pode elogiar. Tentou fazer o domínio, ele faz a recuperação. Já havia descido ali no Baiano. Está se apresentando o Brad. Família Costa vem trabalhando, fica no chão. Falta marcada, falta em cima do Yuri. Barreira ali já fica tensa, porque sabe que pode levar a bolada. Mas o Brad, ele vai chutar de longe e manda a bola por cima do gol. Na hora do toque, a bola voltou para Baiano. Ele vai tentar o chute daí. Baiano! Defendeu com o rosto o goleiro Beto. Pada no rosto. Levantamento vai sendo feito, olha o toque de cabeça. Tentou infiltrar ali na... Bom, quarto jogo festa. E seja o melhor vai sair daqui em jogo, mas todo mundo é campeão aqui. Todo mundo. Experiência é boa, né? Jogar com veterano. Veterano é muito bom, que só cadencia o jogo. Mais cadenciado, mais no ritmo profissional. Aqui é mais fácil, mas jogar com os caras mais experientes é mais bom, né? Que pega mais experiência. Eu mesmo jogo com os caras mais velhos também e a experiência é boa. João, fala um pouquinho da final lá. Como foi o resultado, quem fez os gols e o ano que foi que você foi campeão da Taça da Favela. Você era o capitão do time do Jardim Ibirapuera, né? Fala um pouquinho desse jogo pra gente. A Taça das Favelas de 2022, a gente fez um time, né? Eu trouxe uma rapaziada de fora, a rapaziada que fez o jogo virar, né? Praticamente eu montei o time junto com o meu treinador, o Pastel. E a Taça das Favelas foi uma porta para a nossa favela, que fez a favela ser conhecida, né? A gente foi campeão em 2022 e quem meteu o gol foi o Felipe Brito. O placar foi 1-1 no tempo normal, a gente ganhou nos pênaltis de 4-3. Legal, tá aí João Avelino, o capitão do Jardim Ibirapuera, campeão de 2022. Mais parabéns e sucesso aí. Vamos ver se faz um... Prader mais à frente, a família Dias vem descendo para pintar o terceiro gol, ficou no chão. O árbitro Washington Neguinho falou que não foi nada. Sorriso perfeito para você que quer a autoestima elevada. É na Sorriso Perfeito. Sorriso Perfeito. Olha lá o chute de longe, a bola batendo, bate, rebate, defende o goleiro, voltou a bola. A família Costa insiste. Saiu. Sorriso Perfeito para você que quer voltar com a autoestima elevada, quer cuidar da sua saúde bucal, o Sorriso Perfeito é o lugar certo para você. Ótimos profissionais, o atendimento espetacular, que podem elevar a sua autoestima. Então, precisa cuidar da saúde bucal? Todos nós precisamos. O Sorriso Perfeito é o lugar certo. Segue lá no Instagram, Sorriso Perfeito. Também, já vamos para a Adega do Alemão. No centro de Juquitiba, tem a Adega do Alemão prontinha, te esperando para você tomar aquela gelada, saborosa, espumante. Na Adega do Alemão, no centro de Juquitiba. E para você que não bebe, tem aquele Guaraná também, geladinho. Então, tudinho para você na Adega do Alemão, no centro de Juquitiba, com preço bem acessível, hein? Então vai lá, corre lá na Adega do Alemão. E ali tem uma falta a ser cobrada, uma falta muito perigosa, que favorece o time da família Dias. Já vejo por ali mais à frente. Para fazer a cobrança, tem o camisa número 6 ali da família Dias, que é o Pablo. Aparentemente o camisa número 5 também está posicionado por ali, que é o Marcinho. Ele que vai para a cobrança. Olha o chute de longe. Golaço! Gol da família Dias! Mato número 3 que fez o gol.
Renato e não o Marcinho. O Marcinho tava de boa ali, ó. Olha lá o time da família Dias. Pode fazer o chute. A bola sobrou para Baiano. Tenta fazer o toque, mas embaixo afasta a defesa. Consegue tirar para ali a família Costa. Com o Ricardo. Ricardo do Nidos. Andy Ricardo jogando hoje, vestindo camisa da família Costa. Ricardo que tem aí o time do Nidos fazendo 36 anos, hein? Se não me engano... Acho que nós não conseguiríamos estar presente, né? Olha lá o chute pro gol na trave! Dominou o Ader por ali, levou mais... É com o Ader. Ele tá sozinho, o Ader pode tocar a bola, ele vai driblando que nem videogame pra pintar o golaço, que giro bonito. Vem descendo o Ader pra pintar o golaço no João Marreta. Abre com o Pablo, levantamento vai sendo feito, sai do goleiro Beto pra fazer a defesa. Ele brincou com a defesa, Edson. E aqui pela ponta esquerda vem descendo. Ginga para um lado, ginga para o outro, tentou se livrar da marcação, rola a bola para Baiano para fazer o chute. Baiano já deu aquela deixadinha para o camisa número 5 fazer o chute, a bola pega na parede da zaga, o goleiro faz a defesa. Tentou fazer o toque, dessa vez era o Marcinho. Rede de drogarias Nobre Popular, medicamentos, polivitamínicos, leites, fraldas, tudo com o menor preço da região. É a rede de drogarias Nobre Popular, saúde em menor preço. Você se encontra na Rede Drogarias Nobre Popular. Então tem sempre uma pertinho de você. Pensou em saúde, de qualidade? Pensou em medicamento que cabe no seu bolso? É na Rede Drogarias Nobre Popular. Pessoal que está chegando agora, deixando o like, interagindo. Grande Ronão do Big Soccer, da Escolinha Big Soccer, em Salto. Ali está acompanhando a gente e falou, top, é nóis. O podcast R3. Parabéns pela transmissão. Estamos daqui de Salto na torcida. Podcast R3 acompanhando, deixando lá. Que legal ter você com a gente. Então os dois gols com o Luquinha. Na verdade é do camisa número 5 que fez o chute. A bola passa por cima do gol, foi para fora. O Marcinho que fez o chute de longe. Paulo Ceni, porque ele lembra muito o Rogério Ceni. Marcelo Dias, mas o Paulo Ceni é muito idêntico ao Rogério Ceni. Já tivemos uma foto com João Avelino. Vai fazendo o giro para ali, o time da família Dias vem na velocidade. O João Avelino botou na frente, ganhou de todo mundo, vai pintar o cruzamento. Faz o break, deixou o zagueirão na saudade, o levantamento vai sendo feito. Para Renato, ele dominou para deixar o dele agora! Ia ser mais um do Renato, ele tentou para cobertura. Já abre lá pela ponta direita, fez o lançamento. Olha lá, opa, goleirão! Foi falta, Michel, foi muita falta. Pra cartão ainda, hein? É, o goleiro Márcio ali, ele tentou cair na bola, se jogou na bola. Literalmente, ele se jogou na bola. Mas a bola correu mais do que ele. Vem soltando a bola pro campo de ataque, pode fazer o chute. Quem sabe agora pela ponta direita, no bico da grande área, pra deixar o gol dele agora. Renato domina, botou na frente. Olha só o Cauã, ele se apresenta. E, opa, patinou sozinho. Rorró consegue fazer o toque mais à frente, na velocidade. Tentou a família Costa puxar o contra-ataque ali com o Gustavo, não deu certo. O Marcelo Dias vai entrar, hein? Acordo, Edson, eu não lembro de termos narrado um gol do Marcelo Dias, hein? Verdade, Michel, ele só promete, promete e nunca sai da promessa. Até o filho dele, o Cauã, já fez, mas o Marcelo nunca fez gol aqui, não. Será que é hoje? Será que é hoje o gol do Marcelo? Vamos ver. Porque praticamente 24 minutos desse segundo tempo. Tem muita bola para rolar. E é claro, dá tempo do Marcelo deixar o dele. Vem soltando a bola no campo de ataque a família Dias. Reclama outra vez. Por ali, aparentemente, o número 16, Kaique. Um oferecimento. Juberini Imóveis, no centro de Juquitiba, tem o lugar certo para você realizar o seu sonho de sítios, chácaras, casa própria, terreno. É na Juberini Imóveis. Converse com o pessoal lá, que tem o pessoal especializado prontinho para te atender. E é claro, realizar o seu sonho da casa própria na Juberini Imóveis. É, agora Cauã e Marcelo tá dentro da grande área. Fez o toque curtinho, vai pintar o levantamento. Ih, rapaz, o levantamento, ele sobra a bola com o Kaique, domina Kaique. Leva na linha de fundo, mas dá devolução com o Cauã.
Aí o Leandro Almeida falou, fala pro Buiú sair da banheira. É, tá ali. E quando a bola vem na velocidade, ele não consegue correr muito. Paulo Ceni tenta aliviar a jogada. Olha que chapeleta do Vigilato. Giro, rola a bola mais embaixo. João Avelino. Solta na velocidade, vem descer a bola com o Baiano, rolou a bola para Cauã. Vem, sabe agora Cauã para fazer o chute, mas não tá valendo. Dominou na mão, tava cara a cara com o goleiro. Vem descendo o Baiano, pode soltar a bola. Olha o Marcelo Dias babando ali para mandar a bola pro fundo da rede. Ele vai chutar daí, quer ver? Prefere fazer o toque curto. Volta a bola para o seu irmão, o Marcos. João Avelino. Domina, solta a bola para Kaique, para deixar o dele Kaique. Tentou passar para todo mundo ali. Olha o Cauã, ele domina. Faz a proteção ali com o Ricardo. Da família Costa. Lançamento vai sendo feito lá pela ponta esquerda, quem sabe agora a família Dias. Pode pintar mais um gol, rola a bola para Cauã, fazendo o dele Cauã! Gol de craque! Cauã, ele faz o gol, vem pra galera! Cauã, camisa número 10, ele sabe o que faz com a bola, ele tem talento demais, estufa a rede do campo João Marreta pra fazer o quarto gol da família Dias. Cauã, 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 camisa número 10, e que gol bonito, que gol foi esse, Luquinha! Um lançamento muito bom do Baiano, onde achou ali o lateral, que só cortou para o meio e deu o passe para o Cauã poder fazer o seu golzinho. Olha, a família Costa estava muito bem no primeiro tempo. No segundo tempo deu aquela caída que aproveitou muito bem a família Dias. Então 4-2 está justo até aqui, Edson. Realmente, Michel. Olha lá o chute de longe! Gol! Da família Dias! O dele saiu, Marcelo Dias! Marcelo Dias! Marcelo Dias! E que golaço! Então, 4-2, um golaço, tá o primeiro gol dele registrado no Ligado na Várzea! Que dia! Que dia, Edson! Pois é, né, Michel? Estávamos falando aí que o Marcelo não tem. Está lá registrado. Pode marcar a data aí que o próximo vai demorar. Um gol para você acompanhar. Um gol bonito. Um gol muito bonito. E a bola foi para o fundo da rede. Marcelo Dias. Solta a bola ali. O Cauã. Abre lá pela ponta esquerda. Olha o garotinho aí. Na velocidade. Vamos ver se ele pega a bola. O goleiro Beto fala aqui nada, aqui não. Aqui não. O garoto corre sem freio. Voltou a bola errada para Vintar. Quem sabe o golaço no chute de longe. A bola entrando pro gol. Gol! Matheus Filho! É da família Dias. Olha o abraço da família. Cauã, Matheus Filho e Marcelo Dias. O papai está bem servido. O papai deixou dele, mas os filhos também. Praticamente 6-2 no placar. Anote aí. 6-2 no placar, a família Dias mandando a bola pro fundo da rede.